Bem-vindo à Biblioteca em Áudio. Eu sou Bruna Brasil e hoje vamos tirar da estante o conto Morella, de Edgar Allan Poe. Vamos à história. Em si mesmo, por si mesmo, unicamente, eterno e singular. Simpósium de Platão. Com sentimentos da mais profunda e singular afeição, eu considerava minha amiga Morella. Lançada por acidente há muitos anos, na sociedade em que ela era parte, minha alma, desde nosso primeiro encontro, incendiou-se de uma forma nunca antes sentida. Mas não era o fogo de Eros, e amarga e tormentosa para o meu espírito era a convicção gradual de que eu não possuía meios de definir seu significado incomum ou regular sua intensidade imprecisa. Mas nos conhecemos e o destino nos uniu no altar, e eu nunca falei de paixão nem pensei em amor. Ela, no entanto, se esquivava da sociedade e, apegando-se somente a mim, fazia-me feliz. É uma felicidade se maravilhar. É uma felicidade sonhar. A erudição de Morella era profunda. Juro pela minha vida que os talentos dela não eram de ordem comum. O poder de sua mente era gigantesco. Eu senti isso e em muitos aspectos tornei-me seu pupilo. Logo, talvez por causa de sua educação em Presburgo, ela colocou diante de mim uma série daqueles escritos místicos que geralmente são considerados meros refugos da literatura alemã inicial. Estes, por que razão não consigo imaginar, eram seu estudo favorito e constante, e o fato de que com o passar do tempo se tornaram também os meus, deve ser atribuído à influência simples mas eficaz do hábito e do exemplo. Em tudo isso, se não me engano, minha razão pouco teve a ver. Minhas convicções, se não me esqueço de mim mesmo, não foram de forma alguma influenciadas pelo ideal. Nem foi descoberta qualquer matiz do misticismo que li, a menos que eu esteja muito enganado, seja em minhas ações ou em meus pensamentos. Convencido disso, abandonei-me implicitamente à orientação de minha esposa e entrei com o coração inabalável nas complexidades de seus estudos. E então, quando debruçado sobre páginas proibidas, senti um espírito igualmente restrito inflamando-se dentro de mim. Morella colocou sua mão fria sobre a minha e arrancou das cinzas de uma filosofia morta algumas palavras baixas e singulares, cujo estranho significado queimou-se na minha memória. E então, hora após hora, eu permaneci ao lado dela e me detive na música de sua voz, até que finalmente sua melodia ficou contaminada pelo terror, e uma sombra caiu sobre minha alma, e eu empalideci e estremeci por dentro, por causa daqueles sons tão sobrenaturais. E assim a alegria, de repente, se transformou em horror, e a beleza no hediondo, assim como Renon se tornou Gehenna. É desnecessário afirmar o caráter exato daquelas dissertações que, surgindo dos volumes que mencionei, formaram por longo tempo praticamente o único tema das conversas entre mim e Morella. Aos entendidos no que poderia ser chamado de moralidade teológica, eles serão facilmente concebidos e pelos não instruídos serão, em todo caso, pouco compreendidos. O panteísmo selvagem de Fichte, a palingenésia modificada dos pitagóricos e, acima de tudo, as doutrinas da identidade, conforme defendidas por Schelling, eram geralmente os pontos de discussão que apresentavam maior beleza à imaginativa Morella. Essa identidade, que é denominada pessoal, creio que o Sr. Locke realmente define como consistindo na sanidade do ser racional
E desde que por pessoa entendamos uma essência inteligente dotada de razão, e desde que haja uma consciência que sempre acompanha seu pensamento, é isso que faz com que todos entre nós sejamos aquilo a que chamamos de nós mesmos, e assim distinguindo-nos de outros seres que pensam e munindo-nos de nossa identidade pessoal. Mas o princípio de individualização, isto é, a noção de se aquela identidade é ou não, no momento da morte, perdida para sempre, foi para mim em todos os momentos uma consideração de intenso interesse, não mais pela natureza desconcertante e excitante de suas consequências, mas pela maneira marcante e agitada como Morelas mencionava. E finalmente chegou o momento em que o mistério dos modos da minha esposa passou a me oprimir como um feitiço. Já não suportava o toque dos seus dedos pálidos, nem o tom baixo da sua linguagem musical, nem o brilho de seus olhos melancólicos. E ela sabia de tudo isso, mas não me censurou. Ela parecia consciente da minha fraqueza ou da minha loucura, e sorrindo, chamou isso de destino. Ela parecia também consciente de uma causa que para mim era desconhecida e que levava a uma alienação gradual da minha consideração, mas ela não me deu nenhuma pista ou sinal de sua natureza. Todavia, ela ainda era uma mulher e consumia-se diariamente. Com o tempo, uma mancha carmesim fixou-se firmemente em sua bochecha e veias azuis tornaram-se proeminentes em sua testa pálida. E num instante minha natureza derretia-se em pena, mas em seguida encontrava seus olhos cheios de expressão. E então minha alma adoecia e ficava tonta, com uma vertigem similar à de alguém que olhasse para baixo, para algum abismo sombrio e insondável. Devo então dizer que ansiava sincera e ardentemente pelo momento da morte de Morella? Eu ansiava, mas o espírito frágil agarrou-se ao seu cortiço de barro por numerosos dias, por numerosas semanas e cansativos meses, até que meus nervos torturados obtiveram o domínio sobre minha mente, e fiquei furioso com a demora, e com o coração de um demônio, amaldiçoei cada dia, hora e momento amargo, que pareciam estender-se cada vez mais à medida que a sua delicada vida declinava, como sombras no final do dia. Mas numa noite de outono, quando os ventos repousavam quietos no céu, Morella me chamou para junto de sua cama. Havia uma névoa tênue sobre toda a terra e um brilho morno sobre as águas e entre as ricas folhas de outono da floresta. Um arco-íris do firmamento certamente havia caído. Este é o dia dos dias, ela disse, assim que me aproximei. O dia entre todos os dias, tanto para viver quanto para morrer. Um dia adequado para os filhos da terra e da vida. Ah, e ainda mais adequado para as filhas do céu e da morte. Beijei sua testa e ela continuou. Estou morrendo, mas viverei. Morella, nunca existiram dias em que pudesses me amar, mas aquela que em vida foi rejeitada, na morte será venerada. Morella, reafirmo que estou morrendo, mas dentro de mim há uma promessa daquele afeto, tão pequeno, que tu sentias por mim, Morella. E quando meu espírito partir, a criança viverá, tua filha e filha de Morella. Mas teus dias serão de tristeza, aquela tristeza que é a mais duradoura das impressões, assim como o cipestre é a mais duradoura das árvores, pois as horas da tua felicidade acabaram
e a alegria não é colhida 2 vezes na vida, como as rosas de Paestum 2 vezes no ano. Não mais então brincará Theos com o tempo, mas ignorando o mirto e a videira, carregarás contigo a tua mortalha na terra, como fazem os muçulmanos em Meca. Morella, eu gritei. Morella, como você pode saber disso? Mas ela virou o rosto sobre o travesseiro e um leve tremor percorreu seus membros. Então ela expirou e nunca mais eu ouvi sua voz. No entanto, como ela havia predito, seu bebê, ao qual ela deu à luz ao morrer e que não respirou até que a mãe não mais respirasse, seu bebê, uma filha, viveu. E ela crescia estranhamente em estatura e intelecto, e era a perfeita semelhança daquela que havia partido. E eu a amei com um amor mais fervoroso do que acreditei ser possível sentir por qualquer ser humano na terra. Mas logo o céu dessa feição pura escureceu, e a treva, o horror e o pesar cobriram-no com nuvens. Eu disse que a criança crescia estranhamente em estatura e inteligência. Estranho de fato foi o rápido aumento de seu tamanho corporal, mas terríveis foram os pensamentos tumultuosos que se apoderaram de mim enquanto observava o desenvolvimento de sua condição mental. Poderia ser de outra forma quando eu descobria diariamente nas concepções da criança os poderes e faculdades adultas da mulher, quando as lições da experiência saíam dos lábios da infância, e quando a sabedoria ou as paixões da maturidade eu encontrava brilhando de hora em hora em seu olhar detalhista e especulativo. Quando, digo eu, tudo isso se tornou evidente aos meus sentidos apavorados, quando eu não pude mais esconder isso de minha alma, nem afastá-lo daquelas percepções que tremiam ao percebê-lo. É de se admirar que as suspeitas, de uma natureza assustadora e excitante, insinuaram-se em meu espírito, ou que meus pensamentos voltaram horrorizados para as histórias selvagens e teorias emocionantes da já sepultada Morella. Eu arranquei do escrutínio do mundo um ser que o destino me compeliu a adorar, e na rigorosa reclusão doméstica assisti em agonia ansiosa a tudo que dizia respeito a este ser amado. E conforme os anos passavam, eu contemplava dia após dia seu rosto santo, suave e eloquente, e observando seu corpo se desenvolvendo, dia após dia descobria novos traços de semelhança entre a criança e sua melancólica mãe morta. E a cada hora essas sombras de semelhança tornavam-se mais escuras e mais completas e mais nítidas e mais perturbadoras e mais terrivelmente horrendas em seu aspecto. Que seu sorriso fosse como o da mãe, eu podia aguentar, mas então eu estremecia com sua identidade perfeita demais. Que seus olhos fossem como os de Morella eu podia suportar, mas então eles repetidamente olhavam para os recônditos da minha alma, do mesmo jeito intenso e desconcertante de Morella. E no contorno da testa alta, e nos cachos do cabelo sedoso, e nos dedos pálidos que ali se enterravam, e nos tons musicais tristes de sua fala, e acima de tudo, nas frases e expressões da morta, nos lábios da amada e viva, encontrei alimento para um pensamento que me consumia e horrificava, um verme que não morreria. Assim se passou 1 década de sua vida, e até então minha filha permanecia sem nome sobre a terra. Minha criança e meu amor eram as designações que meu afeto de pai normalmente sugeria, e o rígido isolamento de seus dias a impediam de ter quaisquer outras relações fora da doméstica. O nome de Morella morreu com sua portadora. Da mãe eu nunca tinha falado com a filha. Era impossível falar. Na verdade, durante o breve período de sua existência,
Esta última não recebeu impressões do mundo exterior, exceto aquelas que poderiam ter sido proporcionadas pelos estreitos limites de sua privacidade. Mas por fim a cerimônia do batismo mostrou-se, para minha mente de condição enervada e agitada, um alívio presente para os terrores do meu destino. E na pia batismal hesitei por um nome. E muitos nomes dos sábios e belos, de tempos antigos e modernos, de minha própria terra e de terras estrangeiras, se amontoaram ao redor dos meus lábios com muitas opções belas dos gentis, dos felizes e dos bons. O que me levou então a perturbar a memória dos mortos e enterrados? Que demônio me impeliu a pronunciar aquele som, que em sua própria lembrança costumava fazer vazar o sangue púrpura em torrentes das têmporas para o coração? Que espírito maligno falou no âmago da minha alma, quando entre aqueles corredores escuros e no silêncio da noite, eu sussurrei nos ouvidos do homem santo as sílabas: Morella. Nada além de um demônio convulsionou as feições de minha filha e as cobriu com tons de morte quando, assustada com aquele som quase inaudível, ela virou seus olhos vidrados da terra para o céu e, caindo prostrada nas lajes negras de nosso sepulcro ancestral, respondeu: Estou aqui. Calma e friamente distinto, aqueles poucos sons simples chegaram ao meu ouvido, e dali, como chumbo derretido, rolaram sibilantemente para dentro do meu cérebro. Anos e anos podem passar, mas a memória daquela época nunca. Na verdade, eu também não ignorava as flores e a videira, mas a cicuta e o cipestre me ofuscavam noite e dia, e eu não mantinha registro de tempo ou de lugar. E as estrelas do meu destino desapareceram do céu, e por isso a terra escureceu, e suas figuras passavam por mim como sombras fugídias. Entre elas todas eu vi apenas Morella. Os ventos do firmamento sussurravam um único som em meus ouvidos, e as ondas do mar murmuravam-no sem parar: Morella, Morella. Mas ela morreu, e com minhas próprias mãos levei-a ao túmulo. E ri com uma risada longa e amarga, pois não encontrei vestígios da primeira na sepultura onde coloquei a segunda Morella. Morella, Morella. Esse foi o audiobook do conto Morella, de Edgar Allan Poe. Para não perder as atualizações do canal, se inscreva e ative o sininho das notificações. E se você gostou desse vídeo, deixe uma curtida e fique à vontade para comentar sobre essa história ou outras que você gostaria de ver aqui no canal. Até o próximo vídeo.